encontro para ficar na memória dos amantes do Velho Oeste americano. 18 amigos tiveram a oportunidade de viver tudo o que só conheciam por filmes. A proposta foi do médico beltronense Irno Azzolini, que tem um salão particular com aproximadamente 300 peças, muitas originais da época. Desde que eu montei o salão, o objetivo dele era reunir os amigos para a gente fazer uma confraternização para quem gosta do estilo Velho Oeste. Então agora chegou o momento de a gente fazer o primeiro maior e convidar alguns amigos para fazer parte disso. E aqui tudo foi válido para entrar no clima do Velho Oeste. Alguns convidados entraram em cena vestidos a caráter. Vira caráter, traz esse espírito para reviver a cultura. A gente está falando de cultura, né? Então é um divertimento, mas trata-se de cultura. E falando nisso, por que não experimentar os entretenimentos da época? Como o jogo de baralho. Se você olhar, o baralho é diferente, né? Então você volta ao tempo, é coisa demais. Se roubar no jogo aí, voa pra porta fora também. Lá no jogo, meu companheiro aqui tava armado, podendo levar um tiro, né? Então temos que cuidar com isso também, né? E o que seria do ambiente sem uma briga? Calma, por aqui ninguém brigou, apenas simularam uma encrenca. Sai! Sai! Vai, agora volta, não consigo! Na noite descontraída, no salão inspirado no Long Branch, que era o salão em Dodge City no ano de 1880, não podia faltar o aperitivo. O jerkel é uma espécie de carne seca levada pelos viajantes a cavalo. E numa recepção como essa, nada mais justo que tudo ser de época. Os talheres, por exemplo, foram fabricados ainda antes de 1900. A comida servida e preparada pelo próprio anfitrião. Não podia ficar para trás. Eu tentei copiar um prato do estilo Velho Oeste, porque na época eles usavam praticamente uma panela só, que servia como forno, como panela e como frigideira. Então a gente fez um prato lembrando o estilo do Velho Oeste, que é um refogado de legumes com carne e com pão, e eles usavam muito ovo também. A comida e a noite foram aprovadas pelos amigos do médico beltronense. É algo assim que, para quem podia se deliciar com essa comida naquela época, podia ter assim um banquete especial à mesa. Tá aprovado. Com certeza. A gente tem essa impressão, quem tem um pouquinho da imaginação e da sensação um pouquinho maior, você consegue sentir que alguém há cento e tantos anos atrás já comeu com esses talheres, já comeu nesses pratos aqui, já viveu de repente uma história semelhante. E a gente hoje exercitando de uma forma literata, né, brincadeira, mas a gente fica muito feliz de poder vivenciar isso aqui no Brasil, porque é uma coisa que não aconteceu aqui.